Ai, hoje foi um dia muito cansativo. Busquei a Marie da creche, fui ao mercado e trabalhei muito. Ai, estou com muita dor de cabeça. Oi, amor, que bom que você chegou. Estava com saudade de você. As meninas já estão tomando banho. Ai, obrigada, Ken. Estou muito cansada. Mas ainda preciso dar um banho na Marie. Ah, ok. Então pode deixar que eu guardo as compras. Maria Olívia, Antonella, vamos terminando o banho porque já está tarde. E eu ainda preciso dar um banho na Marie. Vou terminar de tirar as compras da Barbie. Ai, acho que eu tirei a última compra. Que delícia, camarão. Agora vou guardar na geladeira. Mamãe, já terminamos nosso banho. Você vai montar a banheirinha da Marie? Não, meninas. Ela vai tomar banho junto comigo mesmo. Estou muito cansada. Vou entrar no banho. Está gostando do banho, Marie? Achou! Ai, não estou me sentindo nada bem. Marie, eu vou dar sua mamadeira, colocar você para dormir. Ai, ainda bem que a Marie dormiu. Estou muito cansada, preciso deitar também. E vocês, meninas, já deitadas a essa hora? Ai, mamãe, o papai colocou a gente para dormir mais cedo porque ele percebeu que você não estava muito bem, já deu nossa janta e escovou nossos dentes. Ai, teve ótimo, a minha cabeça está doendo muito. Boa noite, meninas. Poxa, estou preocupada com a mamãe. Ela está dodói. Ai, mas ainda bem que o papai vai cuidar dela. Ai, que eu não estou me sentindo bem. Estou muito cansada. Vou me deitar. Minha cabeça está doendo e eu estou sentindo frio. Oh, meu amor, como você está pálida. Tudo bem, então. Você pode deitar, que daqui a pouco eu levo a sopinha de legumes com macarrão e o suco de maracujá. Já piquei todos os legumes, agora só falta cozinhar. Ai, espero que amanhã eu esteja um pouquinho melhor. Não sei se vou conseguir esperar a sopa do Ken. Estou com muito sono. Oi, meu bem, ficou pronto sua sopa de legumes, trouxe morango e suco de maracujá. Vou tentar comer alguma coisa. Ai, a hora que você terminar de comer, vou trazer um remedinho para a gripe. Ai, Ken, com seu carinho todo fica mais fácil. Imagina, meu amor, eu adoro cuidar de você em qualquer situação. Nossa, Ken, isso é uma delícia. Comi tudo. Ai, Ken, os morangos também estavam muito docinhos. Agora que você já terminou de comer, trouxe água e o comprimido para você tomar. Ai, Ken, vou tomar. Espero amanhecer melhor. Obrigada por cuidar de mim. Ai, vou dormir e espero amanhã amanhecer melhor.